Fala povo! Beleza? Resumo aqui da Copa do Mundo de mountain bike em Lenzerheide, na Suíça. Feminino e masculino. Belíssima disputa no feminino. Emocionante final lá com o Rieswitz, e também no masculino com o Van Der Poel, dando mais uma cacetada em todo mundo. Então, vinheta e vamos lá pro resumo. Música Bom, então o início da prova das mulheres, Jenny Riesveds fez uma largada mais forte, Jenny Riesveds que em 2016 venceu a etapa em Lanzerheide, depois foi para as Olimpíadas, venceu as Olimpíadas, aí ela teve um problema com saúde mental, ela entrou em depressão e pensou em se matar, ela já ficou dois anos fora do esporte, esse ano voltou, está andando muito bem e iniciou a prova dando uma acelerada, ela... Subiu bem a primeira subida, que era uma subida de asfalto um pouco mais longa, e já na primeira descida ela acabou levando um tombo. Ela deu uma peitada no chão assim, e Holanda Neff assumiu a ponta, mas felizmente a Residents logo se recuperou e já se conectou ao grupo novamente. A Kate Courtney já desde a primeira volta começou a mostrar algumas dificuldades, o percurso era muito técnico, ela estava apanhando um pouquinho. E a, elas fecharam o start lap e oito ciclistas estavam nesse grupo. Da frente estava a Terpstra, estava a própria Kate Cortney, estava tava a Riesveds, estava a Neff. A Neff abria um pouquinho nas descidas, isso já na primeira volta. Tinha um lugar lá que tinha o tal do Laser Cliff, que era um salto grande e ela sempre ganhava uma certa vantagem nas descidas. A Kate Courtney já começou a ficar um pouco para trás nesse momento. Na segunda volta, cinco ciclistas abriram a volta juntas. Nesse momento estava a Rizvedz, a Neff, a Terpstra, a Pendrel e a Prevot. Essas cinco estavam na frente. Logo na primeira subida, a Prevô começou a botar um ritmo mais forte. Ela é muito boa nas subidas. A Pendrel sobrou e a Terpstra também. E aí ficaram só as três líderes: que era a Risveds, a Neff e a Prevô. A Kate seguia apanhando nos trechos mais técnicos, ela estava realmente com bastante dificuldade. E a Terpstra conseguiu voltar para o grupo ainda na volta 2. Na volta 3. As quatro líderes abriram a volta. A Prevô deu mais uma forçada na subida e um pouco mais para frente a Terpstra deu um ataque no meio da volta. A Risveds foi, a Prevô ficou um pouquinho para trás, não muito para trás e a Nef deu uma sobrada um pouco mais forte nesse momento. Ela realmente perdeu bastante distância. A Prevô buscou depois a as duas líderes, que era a Terpstra e a Rieswitz. já a Neff estava 31 segundos atrás na abertura da quarta volta. Um pouco mais para frente da quarta volta, a Terpstra deu uma acelerada. Quando a Terpstra atacou, a Riesveds e a Prevô acabaram ficando um pouquinho para trás. A Terpstra estava andando muito bem hoje. A Riesveds conseguiu buscar a Terpstra e a Prevô ficou 10 segundos atrás no final da quarta volta. Na volta final, Estava lá a Rizveds e a Terpstra. Nessa primeira subida, que era um pouco mais longa, a Risveds foi pum, deu uma pancada, conseguiu abrir uma boa distância da Terpstra e manteve a distância. Ela no primeiro split da volta, ela estava com 13 segundos de vantagem sobre a Terpstra, 46 para a Prevô e 1 minuto e 22 para a Nef. A realmente ficou bem mais para trás. No split 2, tinham dois splits de cronometragem. A se conseguiu recuperar um pouco, estava com 8 segundos só da Rieswitz, e mas ela não conseguiu recuperar essa distância. A Yolanda Neff acabou furando o pneu na última volta, quando ela foi passar no último ponto de apoio. Ela estava com o pneu furado, e aí acabou tendo que trocar, etc. Blá, blá, e ela acabou perdendo a posição para Kate Courtney, que estava vindo lá em oitavo. Quer dizer, sétimo, a Kate Corten fez, na verdade, oitavo. A Kate Corten fez sétimo lugar, a Yolanda Neff terminou em oitavo lugar. Isso foi ótimo para a Kate Corten na classificação geral da Copa do Mundo, porque ela estava perigando ali. E aí agora conseguiu que ela estava para perder bastante ponto e não perdeu ponto nenhum, na verdade, abriu o ponto da Yolanda Neff. A Rizveds venceu. Foi muito emocionante o final por conta de toda essa batalha dela com relação à depressão e etc. Então na hora que ela cruzou a linha de chegada, ela realmente estava muito emocionada. Foi, foi bem legal a cena. A Terpsters fez segundo lugar. Terceiro ficou a Prevô, quarto lugar ficou a Fry, que era para ser a Neff, mas a Neff foi o pneu. Aí depois vem a Pendrel, a McConnell em sexto lugar, Kate em sétimo. E a Yolanda Neff, na terra dela mesmo, fez oitavo lugar por conta desse azar. Aí era para ela ter ficado no pódio, mas infelizmente essas coisas acontecem. Mas. Aqui embaixo está o link para a reprise, vale a pena assistir porque foi fantástica prova feminina. Entre os homens, tivemos mais uma bela batalha aí entre o Mativo Vanderpoel e o Nino Schurter. O avanço acabou sofrendo um acidentezinho no meio do percurso e não conseguiu andar tão bem, fez top 10 ainda, chegou na frente da maioria dos, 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 dos grandes nomes aí do Mondambai, mas infelizmente não conseguiu pódio dessa vez. Mas vamos lá. O eu estava com gosto de gás mesmo, já largou puxando, geralmente ele fica um pouquinho mais escondido ali, mas já largou acelerando. Logo nessa primeira subida, já botou um ritmo bastante forte, como era a primeira volta, é, é, sete ciclistas conseguiram ir junto com eles ali, Nino, Avancini, o Carod, enfim. Esses sete fecharam a primeira Volta juntos e Nino Schurter que também estava com vontade tanto de vencer em casa e bater o recorde, na verdade igualar o recorde do Julien Absalon de 34 vitórias em etapas de Copa do Mundo. Aí o Nino já atacou na primeira subida, o Van Der e o Avancini conseguiram seguir, o Avancini sobrou um pouquinho mas aí logo depois ele se juntou. Quem largou muito mal e conseguiu ir se recuperando foi o Flukinger. O Flukinger conseguiu saltar do grupo que ele estava lá atrás e foi se aproximando dos líderes. Ele encostou nos líderes ainda no final da primeira volta. Lembra que tinha um start lap depois da primeira volta. Volta 2. Vanderpoel puxando mais uma vez. Nino, Avancini e Flukinger juntos. Aí o Nino atacou de novo na mesma subida, mesmo lugar. Aí o Avancini sobrou, tomou 10 segundinhos ali. O Flukinger conseguiu ir, e aí o Avancini foi buscando aos poucos, mais ou menos no meio da volta. Ele se juntou aos líderes de novo. O Vanderpool deu um ataque cabuloso no ponto de apoio, onde o pessoal passava para pegar água. Ele passou voando, só o Nino conseguiu ir. Tanto o Flukinger e o Avancini sobraram ali cerca de 10 segundos depois do ataque do Vanderpool. Eles fecharam a volta 10 segundos atrás. Volta 3, Vanderpool puxando, e dessa vez o Nino não deu o ataque dele na subida. O meio da volta, o Avancini e o Fluquin estavam 17 segundos atrás e o Tempier e o Cash estavam se aproximando mais ou menos deles ali, estavam um minuto e estavam retirando um pouco dessa vantagem. Quarta volta, Vanderpool vinha revezando com o Nino ali, tinha hora que o Vanderpool acelerava, tinha hora que o Nino acelerava, mas sem nenhum grande ataque, eles vinham mais revezando mesmo. O Avancini e o Fluken estavam 18 segundos atrás, não era tão diferente assim. O Avancini, inclusive, pediu para o Fluken dar uma revezada, mas o Fluking não estava muito afim de revezar, não. Na quinta volta, o Van der Poel deu o ataque derradeiro dele na subida. Ele deu uma pancada com muita força, abriu 5 segundos do Nino Schurter. Nino Schutter não conseguiu ir mesmo, e aí ele foi abrindo. Aí nessa volta foi quando a Vancine deu a pancada na cabeça. Eu não sei se foi nessa volta. Deixa eu até ler aqui o, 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 o relato dele sobre a prova. Olha lá, vamos lá. Performance boa, provavelmente em condições de brigar pelo pódio mais uma vez. Duas voltas do final, cometi um pequeno erro e a cabeça embaixo de uma ponte. O corpo desligou completamente. Levei. Como deu até o final e cruzei fechando o top 10. Amo competir, mas depois de tantas corridas estou feliz em poder descansar e treinar nas próximas duas semanas. Uh, observação, feliz dia dos pais. Se você pode, dê um abraço apertado na sua cria. É o que eu queria fazer agora. que ele estava lá no dia dos pais, longe da filhinha dele. E, é, enfim, dando cabeçada em ponte. Mas, então, fecharam a quinta volta e abriram a volta final. Vanderpool estava com 16 Segundos na frente do Nino, o Nino fez de tudo. Ele tava andando muito forte, tava realmente tentando nas descidas nas subidas. Mas eles até mostraram análise do percurso lá do tanto que em cada trecho quem ganhava ou perdia. O Vanderpool abria vantagem dele praticamente 90% dos trechos. Então realmente é porque o Vanderpoel é um cara bizarro mesmo. Mas o Flukinger seguiu em terceiro lugar porque depois que o Avancini teve o problema, o Flukinger. O Fluke já tinha abrindo um pouquinho de distância, mas aí teve esse problema e o avanço foi lá para décimo e aí se manteve mais ou menos desta forma. Vanderpool ganhou na casa do Nino Schurter, até o Nino depois fez uma postagem falando sobre, sobre a prova e falou assim, cara, zero de vergonha de ficar atrás de um cara tão talentoso que nem esse que realmente o cara ganha tudo. Infelizmente, o Van der Poel não vai participar agora nem da próxima etapa, nem do mundial, se eu não me engano, porque ele vai focar agora no ciclismo de estrada, que ele vai decidir agora em qual modalidade que ele vai ganhar. E, enfim. Então, terminou desse jeito, Van der Poel, Nino Schurter, o Flukinger em terceiro lugar. Tivemos o Koretsky em quarto lugar e o Kershbaumer em quinto. Então, Avancinho em décimo, como nós falamos. E foi isso que aconteceu, beleza? Fantástico. Vale a pena acompanhar aqui embaixo. Vou deixar o link para a Red Bull TV para que vocês possam assistir, beleza? Valeu, galera. Um abraço para vocês e até mais. Essa semana vai ter bastante conteúdo. Tem umas novidades aí para me montar bike e tal. E é isso aí. Valeu. Um abraço para vocês. Tchau. <music>